Sua persona artística é perfeita. Você tem personalidade, você tem um timbre único, um jeito de olhar, uma presença de palco. Você é verdadeira no que você faz. A gente sente que você é autêntica mesmo. Essa é você. Hoje o Raulzinho aqui, nosso diretor, que entende pra caramba quantos anos aqui, ele vibrando com você. É sobre isso, sabe? É sobre se arrepiar, sobre você dominar esse palco, dominar esse programa e essa plateia e a gente. Parabéns, perfeita apresentação. Muito obrigada. Raul Gil Júnior. Bom, primeiro eu queria agradecer aqui a oportunidade. Meio que forçado, né? Mas, assim, olha, estamos aqui orando para que nada seja grave com a Tânia. Beijo, Tânia. A Taninha, estamos com saudade, Tânia. Estamos com saudade de você. E o negócio é o seguinte, Bia. No programa anterior, quando você apareceu, eu estava lá em cima, lá na suíte.
Mas eu estava numa animação, mas eu estava tão feliz, porque você é muito especial em todos os sentidos. Sua voz, sua interpretação, seu good looking, né? Sua forma de fazer seu look. E, assim, você tem algo que é diferente. E é um diferente para muito bom. E, assim, eu tenho certeza que você vai ter uma oportunidade muito grande na sua carreira, muito grande. Assim, para nós do programa Raul Gil, é muito gratificante ter uma artista completa como você aqui no programa. Parabéns. Caio Mesquita. Bia, eu considero você... O Raulzinho definiu muito bem com a palavra especial. Eu considero você uma artista com A maiúsculo. Artista, inclusive, daqueles que a gente reconheceria na rua só pelo seu modo de se vestir, pelo seu modo de se portar. Me identifico muito com a sua personalidade mais introspectiva. E, para mim, você é a representação da arte, da música, na sua mais pura forma. Você entra aqui concentrada no seu objetivo, comprometida em entregar algo realmente verdadeiro para você, puro, essência musical. Se você tivesse chegado aqui em janeiro, em fevereiro, você passaria o ano inteiro com a gente. Ficaria o ano inteiro. Porque sua voz, seu talento, seu comprometimento com a música é gigantesco. Isso aí é maravilhoso. Parabéns. Muito obrigada. Parabéns, viu? Muito obrigada. Tá linda.